Existe mais do que coincidência. Não existe. O que você quer dizer com isso? Minha pergunta é, o que você pretende com essa gravidez? Prendeu, Edu? É, eu não escolhi a hora, eu não queria isso. Mas se isso servir pra eu prender o Edu, ótimo. É, você acha que tem o direito de ter o Edu do seu lado, né, Melinha? Mas você... você não gosta do Edu de verdade, gosta? Vou falar a verdade. Você quer o bem do Edu, o bem do Lipe? Aliás, eu acho que você não quer o bem nem dessa criança aí que você tá esperando. Eu amo o Edu. Mentira. O que você tem é um sentimento de posse, Melinha. É como se alguém tivesse tirado um brinquedo seu. E a única maneira de você se sentir bem é magoando essa pessoa. Sem medir consequências, porque você é capaz até de sacrificar essa criança que tá aí dentro pra conseguir o seu brinquedinho de volta. Só que Edu não é um brinquedo, não. Edu é um homem. E um homem que não te ama. Clara, você tem até razão numa coisa. Eu vou te falar a verdade. Eu nem amo mais tanto o Edu. Mas eu vou fazer de tudo pra ele não ser feliz do seu lado. Você pode ter certeza que eu vou impedir isso. Mas isso eu sei, eu sei. Eu te conheço não é de hoje, Amelinha. Você é incapaz de criar alegria, felicidade de qualquer pessoa, inclusive a sua. É por isso que eu acho que tem alguma coisa nessa história que tá muito mal explicada. Vem cá, você tá me acusando do quê, afinal? Eu não faço acusações infundadas, não. Por enquanto eu não afirmo nada. Mas que você ficou insegura quando eu falei tudo isso, afigou. E eu vou descobrir o que tem por trás dessa sua gravidezinha. Vou descobrir sim, Amelinha. Ficar chateada da mamãe ficar com a gente? Não, claro que não, meu filho. A Clara é uma mulher muito legal. É, pai, eu também acho. Só que se de repente pra ficar assim, sem graça, da mamãe ficar com a gente. Não, a Clara não vai criar problemas. A Clara faz tudo que é pro teu bem-estar, tudo que é bom pra você. Exatamente como ela faz comigo, como eu falo com ela. E é assim, quando as pessoas se gostam. Pode ficar tranquilo, que vai todo mundo se entender. Tá, moleque? Mas aconteceu algum problema, você não vai esconder nada de mim, né? Nunca. Eu nunca vou esconder nada de você. Tá? Eu sempre abro jogo em tudo com você. E a minha conversa é a mais honesta que um pai pode ter com um moleque da tua idade. Aliás, você já tá bem espertinho pro teu tamanho, né? Pode ser pra tu. Tá vendo? Tá animado pra receber sua mãe, não tá? Ouça, eu penso nisso. Um abraço da minha mãe. E ficar de noite com ela. Agora você tem que me prometer uma coisa. Que eu vou ficar com minha mãe até cansar. É. O tempo que sua mãe vai ficar com você é ela que vai resolver. Tá certo? A mãe vai chegar. É, mãe. Passeio amanhã, Caio? É. Eu queria muito conhecer essa famosa cachoeira aí que todos falam. É bonita, não é? Nossa. É o cartão postal de Nova Aliança. Então, vamos? Caio, tem tanta coisa pra fazer, sabe? Tem que checar copos, talheres, ver se tem que repor alguma coisa. Mas, meu, a gente também não precisa passar todo dia lá, não é? E você tem tempo pra fazer passeio na cachoeira durante a semana? Pra você, se não tiver tempo, eu arranjo. Você também pode arranjar, se quiser. A não ser que você não queira passear comigo. Esse dia tão lindo que vai fazer amanhã. Como é que você sabe que vai fazer um dia lindo amanhã? Ah, eu vou estar com você, não é? Quieta hoje? Tá acontecendo alguma coisa? Ai, até bom você tá aqui, viu, Leandro? Tô querendo desabafar um pouquinho. Desabafar? Já sei, problemas com o Edu. Agora até essa ex-mulher dele resolveu aparecer de novo. Como é que você tá sabendo da ex-mulher do Edu? Ué, fui eu que dei o recado dela pra ele. Ela telefonou umas 3 vezes atrás dele e eu... honestamente, eu pensei bastante antes de dar o recado. Como assim, Leandro?
Você não ia dar o recado pro Edu? Olha, eu confesso que eu queria que ela sumisse. Seria menos uma preocupação na sua vida. O que, aliás, já não é uma vida tranquila, não é?